Olá, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao nosso curso de Economia Internacional, baseado no livro de Krugman, Obsfeld e Melitz. Essa é a 10ª edição, editado aqui no Brasil em 2015. Nessa aula, nós vamos focar aí já na parte 1 do livro, que trata da teoria do comércio internacional. E nessa aula, nós vamos abordar, para começar, o capítulo 2, que é um capítulo que fala sobre o comércio mundial, uma visão geral. Ok? Então vamos lá, vamos conversar. Depois da aula de introdução, que lhe deu um panorama amplo sobre o que é economia internacional, cabe agora a gente descer um pouco mais ao detalhe para tentar entender o que é o tal comércio mundial e ter aqui, portanto, uma visão geral de como esse mercado funciona, sobretudo, claro, uma visão posterior aos anos 90, que é quando começa a se consolidar no mundo este comércio mundial que nós enxergamos hoje, onde realmente muitos países se interrelacionam comercialmente, onde você tem grandes acordos comerciais ainda em vigor lá desde os anos 90 e assim sucessivamente. Portanto, é um assunto, digamos assim, muito contemporâneo e ainda também muito, enfim, muito novo do ponto de vista do que é teoria e do que é um objeto de estudo na academia. Então vamos lá. Em 2013, o mundo todo produziu bens e serviços valendo cerca de 74 trilhões de dólares aos chamados preços correntes, né? O 74 trilhões ao preço lá de praticamente 10 anos atrás. Hoje isso deve ser muito mais a preços correntes. Nesse total, mais de 30% foram vendidos cruzando fronteiras nacionais. Ou seja, o comércio mundial de bens e serviços ultrapassou, portanto, 23 trilhões de dólares. Ou seja, de quase mais de 30% de tudo que é produzido é importado ou exportado, portanto, constituindo uma relação entre os países. Então, isso, portanto, é uma quantidade enorme de exportações e importações. Em capítulos posteriores, vamos analisar por que países vendem muito do que produzem para outros países e por que compram muito do que consomem de outros países. Também examinaremos os benefícios e os custos do comércio internacional e as motivações e efeitos das políticas governamentais que restringem ou incentivam o comércio. Então, vamos aí ver toda a dinâmica em torno do comércio internacional. Então, por que os países vendem, por que os países compram, como que alguns países obtêm benefícios ou não, quais são os custos desse comércio internacional. Por que alguns países se motivam mais a terem acordos do que outros? E como isso se alinha à própria orientação política dos governos? Então, há governos, digamos assim, os tais ditos liberais, que são governos que acham que a abertura comercial ela é um pilar importante para o desenvolvimento econômico de qualquer país. Tem outros vieses políticos que vão achar, por exemplo, que essa abertura ela precisa ser feita com um pouco mais de cuidado e de restrição. Então, a gente vai ver aí que, digamos assim, tem um cardápio de análise no mundo para qualquer tipo de opção que você queira. Você vai encontrar algum caso, algum case para ser estudado de algum país, enfim, que vive aí, enfim, dentro do comércio internacional. Antes de chegarmos a isso, no entanto, vamos começar a descrever quem negocia com quem, né?
Então, uma relação empírica conhecida como modelo de gravidade ajuda, portanto, a entender o valor das trocas comerciais entre qualquer par de países e lança luz sobre os obstáculos que continuam a limitar o comércio internacional, mesmo na economia globalizada de hoje. Então, aqui já é um primeiro modelo, né, para a gente entender aí essas trocas entre os países. Então, você tem tanto acordos multilaterais, né? Então, acordos que têm mais de três países, né? Três ou mais países. Mas você também tem os vários acordos bilaterais, né? Com que dois países fecham um determinado acordo para fazer uma troca de mercadorias, claro, um beneficiando o outro. E a gente precisa entender por que horas isso avança no mundo, por que horas parece que se torna mais difícil o desenvolvimento do comércio internacional e assim por diante. Então, claro que é uma temática do comércio mundial que envolve não só a economia. Você tem a questão política, a questão geopolítica, a questão cultural, enfim, você tem a questão dos novos players que estão começando a dominar o mundo, como é o caso da China, do qual começa a estremecer relações de comércio bilateral e multilateral em muitas partes do mundo. Enfim, você tem aí, consequentemente, a necessidade de fazer uma análise cada vez mais detalhada, e essa é a ideia do livro, né? À medida que a gente vai avançando nos capítulos, a gente vai incorporando complexidades à análise da economia internacional. Vamos então analisar a estrutura mutante do comércio mundial. Como veremos, as últimas décadas elas foram marcadas por um grande aumento da parcela da produção mundial vendida internacionalmente, por uma mudança do centro de gravidade do mundo econômico em direção à Ásia e por grandes mudanças nos tipos de bem que compõem esse comércio. Então, veja, o modelo de gravidade, ou seja, a mudança do centro de gravidade de um mundo que, sei lá, até o começo dos anos 90 existia uma predominância de comercialização de mercadorias com Estados Unidos, América do Norte, com Europa e América Latina e África e etc. De lá para cá, você mudou esse centro de gravidade do mundo para a Ásia. Japão ocupou parte dos anos 90, depois os tigres asiáticos, e desde lá de 2004, 2005, nós podemos já afirmar que a China tem se consolidado. Então, por exemplo, a China hoje tem quem negocia com quem? Então, a China hoje já é o maior parceiro comercial do Brasil. A China hoje já é o maior parceiro comercial da maioria dos países africanos. A China hoje já é o maior parceiro comercial da União Europeia. Então, esse centro de gravidade que saiu do Atlântico e foi lá para o Pacífico, né? Ou foi ali para a Ásia, consequentemente, tem ações e reações por conta desse movimento de mudança em nível internacional do centro de gravidade do mundo econômico. Então, claro que, por exemplo, os Estados Unidos, ainda que permaneçam como a maior economia do mundo, do qual já está previsto que eles perderão esse posto muito em breve, aí, talvez nos próximos 5, 10 anos. E, portanto, a maior economia já vai estar na Ásia e não mais nas Américas. Isso, enfim, não é um passeio no parque. Ou seja, estar diante de um mundo onde há uma mudança do centro de gravidade no mundo econômico não é uma coisa que acontece de maneira tranquila, como pensam muitas vezes os liberais, que basta a meritocracia, a competência do país, e nós rapidamente viraremos um player global com determinada importância. Não. Tudo tem problemas políticos, alinhamentos geopolíticos e por aí vai. Então, o comércio mundial, ele não é apenas um problema aritmético. Ele é um problema político, sociopolítico, geopolítico e por aí vai, mostrando, portanto, a complexidade em torno do comércio internacional. Então, quais são os objetivos que a gente tem aqui neste capítulo e que, consequentemente, serão os objetivos de aprendizagem aqui da nossa videoaula? Descrever como o valor do comércio entre dois países depende do tamanho de suas economias
e explicar as razões para essa relação. Então, escrever como o valor do comércio entre dois países depende do tamanho de suas economias. Então, não dá para você fazer uma relação comercial com Bahamas e achar que eles vão comprar uma barbaridade de mercadoria, porque é um país pequeno. Então, o tamanho da economia vai explicar parte disso. Discutir como a distância e as fronteiras reduzem o comércio, isso também é importante. Então, a questão da logística, as questões geopolíticas, elas produzem efeitos sobre o comércio. Descrever como a parcela da produção internacional que é negociada tem flutuado ao longo do tempo e porque há duas eras da globalização, isso aqui é muito importante, né? A gente entender aí que claramente, quando a gente estuda hoje muito economia internacional, nós estamos estudando a partir de um paradigma que começou nos anos 90, e explicar como o mix de produtos e serviços que são comercializados internacionalmente mudou ao longo do tempo. Consequentemente, por exemplo, hoje você tem uma predominância de um comércio internacional cada vez mais sofisticado, quando, se a gente for lá em 1900, o comércio internacional era predominantemente commodities, né? Aí depois, produtos industrializados, e hoje são produtos com alto valor agregado, com incorporações tecnológicas. Portanto, o mix de produtos mudou, enfim, porque, claro, o mundo mudou, as necessidades do mundo mudaram e as necessidades estratégicas do mundo também mudaram, ok? Pois bem, então vamos aí para o primeiro tópico deste capítulo 2, Comércio Mundial, uma visão geral. Quem negocia com quem? Vamos ver aí. A figura 2.1, daqui a pouco a gente vê ela, mostra o valor total do comércio de mercadorias, portanto, exportações e importações, né? Entre os Estados Unidos e seus 15 parceiros comerciais principais em 2012. Então veja, entre parênteses aqui, dados sobre o comércio de serviços são menos bem discriminados por parceiro comercial. Vamos falar sobre a crescente importância do comércio de serviços. Essa é uma coisa, é uma mudança lá no mix de produtos e serviços. E as questões levantadas por esse comércio mais adiante neste capítulo. Então, tomados em conjunto, esses 15 países representam 69% do valor do comércio dos Estados Unidos naquele ano. Então, a gente vai ver daqui a pouco, você tem as relações comerciais dos Estados Unidos com 15 países. A discriminação de serviços está ganhando mais complexidade 10 anos depois, claro. Por exemplo, quando você assina um produto online para uma empresa que a empresa está nos Estados Unidos, como essas grandes big techs, isso é uma importação de serviço. E, consequentemente, isso tem ganhado uma dimensão muito maior do que os produtos físicos. E, claro, é uma tendência que muito em breve isso se torne cada vez mais importante. Então, por que os Estados Unidos negociam tanto com esses países? Vamos examinar os fatores que, na prática, determinam quem negocia com quem. Então, antes da gente avançar, vamos lá. Então, o comércio total dos Estados Unidos com os principais parceiros em 2012. Então, aqui claramente, aqui em bilhões, né? Claramente o Canadá, né? E o México estão entre os principais por conta do acordo comercial da América do Norte, né? Que reúne Estados Unidos, Canadá e México. Aí você vê que logo aqui vem a China, portanto, a importância econômica que a China tem ganhado está acoplada à importância econômica do seu principal parceiro comercial. E claro, hoje, Estados Unidos é grande graças à China e a China é grande graças aos Estados Unidos. Então é uma relação que se retroalimenta. Aí você vê lá, Japão, Alemanha, Reino Unido, Coreia do Sul. Você vê que o Brasil está aqui, né? Então o Brasil exportando para os Estados Unidos muitos produtos, ainda commodity. A Arábia Saudita provavelmente é petróleo, França, Taiwan, enfim, produtos eletrônicos, Países Baixos, Índia, Venezuela, que também é petróleo, Itália e assim sucessivamente. Então veja que você vê as relações comerciais, né? Então a fonte do Departamento do Comércio dos Estados Unidos
claramente você tem um conjunto de países com que você se relaciona. E veja, no caso americano, é até muito óbvio que, claro, ele tenha um mercado que se retroalimenta com o Canadá, né? Portanto, há uma relação comercial muito forte na região. Portanto, veja que os dois principais parceiros americanos são aqueles que estão lá na região, né? Que são seus vizinhos, estão ali fronteira a fronteira. E a China, Japão, enfim, a Alemanha são países que provavelmente exportam e importam dos Estados Unidos produtos sofisticados. Então, veja como isso é muito interessante. E claro que à medida que os anos vão passando, essas pautas de exportação elas vão mudando não só em conteúdo, mas vão mudando também dos países. Se a gente olhar lá, essa é a pauta de 2012. Se a gente fosse olhar de 2002 ou a de 1992, provavelmente a China não estaria aparecendo ali. Portanto, vão entrando players, vão saindo players do comércio mundial, vão entrando produtos novos, vão saindo produtos antigos. Enfim, você tem uma relação dinâmica entre os países. Agora veja, o tamanho é importante. Então, vamos ver aí o que é esse tal modelo de gravidade. Então, o modelo de gravidade. Três dos 15 principais parceiros comerciais dos Estados Unidos são nações europeias: Alemanha, Reino Unido e França. Então, veja que ele tem aqui três países, né? O Reino Unido saiu da União Europeia, mas Alemanha e França estamos falando, portanto, da União Europeia. Por que os Estados Unidos negociam mais intensamente com esses três países europeus do que com os outros? A resposta é que essas são as três maiores economias europeias. A Itália aparece lá embaixo, né? Enfim, etc. Então, esses são os três principais parceiros comerciais dos Estados Unidos, e parte da explicação é porque são as três maiores economias europeias. Ou seja, eles têm os maiores valores do produto interno bruto, que é o PIB, que mede o valor total de todos os bens e serviços, vamos adiantar, produzidos em uma economia. Então, existe uma forte relação empírica entre o tamanho da economia de um país e o volume de suas importações e exportações. E aí, claro, aqui, enfim, para quem já está estudando economia há algum tempo, me parece que essa aqui é uma relação muito óbvia. Então, assim, países maiores, como é o caso do Brasil, claro que vão importar muito mais e vão exportar muito mais do que a Bolívia, que é um país não só pequeno geograficamente, mas com uma economia pequena também. Então, não é um país que vai fazer grandes encomendas de mercadorias para nenhum outro país. Então, veja, existe, portanto, uma forte relação empírica entre o tamanho da economia do país, então país maior, e o volume de suas importações e exportações. Agora, veja, a figura 2.2 ilustra essa relação, mostrando a correspondência que existe entre o tamanho das economias, entre o tamanho das diferentes economias europeias, especificamente 15 parceiros comerciais da Europa Ocidental, mais importante dos Estados Unidos em 2012, e o comércio desses países com os Estados Unidos naquele ano. Então, vamos aqui comparar o tamanho da economia e a sua importância em termos de importação e exportação. Então, no eixo horizontal é o PIB de cada país, expresso em porcentagem do PIB total da União Europeia, e no eixo vertical temos a cota de cada país do comércio total dos Estados Unidos com a União Europeia. Então, como você pode ver, a dispersão dos pontos é agrupada em torno da linha traçada a 45 graus, ou seja, a cota de comércio de cada país da Europa com os Estados Unidos foi mais ou menos igual à cota do país no PIB europeu ocidental, no PIB da União Europeia. Vamos aqui rapidinho ver, ó. Então, o tamanho das economias europeias e o valor de suas trocas comerciais. Então, claramente, a Alemanha, então veja, a Alemanha que está aqui no topo, ela é a mais importante economia da União Europeia, porcentagem do PIB da UE,
E, consequentemente, ele é o país que mais tem relação comercial com os Estados Unidos. Reino Unido está aqui, a participação. Então, veja, Alemanha, Reino Unido, França, Itália e Espanha são os países, enfim, que a economia são as maiores economias da União Europeia. Você vê aqui Países Baixos, ó. Tem uma participação pequena no PIB, mas exporta, né? Países Baixos exporta muito serviço, né? Principalmente serviços financeiros. A Bélgica também, veja, apesar da economia belga dentro da União Europeia ser pequena, ela tem um grau, uma percentagem do comércio dos Estados Unidos com a União Europeia maior, né? Ou seja, uma relação é menos de 5 aqui da economia, só que ela exporta mais de 5. Para os Estados Unidos em termos de pauta. Então também é um país que tem uma pauta muito assentada em serviços sofisticados, serviços financeiros, tem muitas empresas de logísticas globais, enfim, são economias com alguma questão específica. Mas quando a gente pega aqui os casos mais principais, como Espanha, Itália, França, Reino Unido e Alemanha, veja como a importância dessas economias fazem com que elas também tenham uma relação comercial maior com os Estados Unidos. Então, economias maiores, portanto, conseguem ter comércios mundiais ou relações comerciais internacionais também maiores. Então, veja, ó, a Alemanha, que tem uma grande economia, respondendo por 20% do PIB europeu ocidental, é também responsável por 24% do comércio dos Estados Unidos com a região. A Suécia, que tem uma economia muito menor, representando apenas 3% do PIB europeu, correspondentemente é responsável por apenas 2,3% do comércio Estados Unidos e Europa. Então, Suécia, Finlândia, Dinamarca são países ricos, são países avançados, mas são países que têm uma economia muito pequena, porque tem uma população também pequena, enfim, são outras, é uma outra reflexão em torno desses países, mas não são países mais de massa. E, consequentemente, eles também não têm relações comerciais tão intensas com outros países. Olhando para o comércio mundial como um todo, os economistas descobriram que uma equação prevê com bastante previsão o volume do comércio entre dois países da seguinte forma. Então, essa aqui é uma fórmula, nós não vamos fazer ela nem operar ela, mas é apenas importante você entender. Então, é uma fórmula da qual prevê o volume de comércio entre dois países. Então, o que é que nós temos aqui? Então, veja. Então, vamos começar aqui. A é um termo constante, ok? Então, essa letrinha A é um termo constante. Portanto, o TIJ é o valor do comércio entre o país I e o país J. Então, é o valor do comércio entre dois países. Aí nós temos o termo constante vezes YI é o PIB do país I e YJ é o PIB do país J. Então, o PIB do país I vezes o PIB do país J dividido por DIJ, que é a distância entre os dois países. Então, as economias precisam ser grandes e as distâncias cada vez menores. Talvez por isso, vamos só voltar aqui, daqui a pouco eu volto para a fórmula. Isso explica em parte essa grande relação comercial que existe entre os Estados Unidos, o Canadá e o México. Então, além deles estarem próximos, com fronteiras próximas, mesmo continente, já com uma logística consolidada, Estados Unidos e México são países grandes, são grandes economias e economias de massa. O Canadá é um país grande, só que populacionalmente ele é até pequeno para o seu tamanho. Mas mesmo assim é uma economia rica. Então, isso revela a dimensão do comércio. Então, nessa fórmula,
em que nós conseguimos obter o volume de comércio entre dois países, nós vamos ter de que o valor do comércio entre os países T e J é igual a A, que é a constante, vezes o PIB do país I, vezes o PIB do país J, dividido pela distância entre o país I e o país J. Ou seja, o valor do comércio entre dois países é proporcional, se tudo mais for igual, ao produto do PIB dos dois países e diminui com a distância entre eles. Ou seja, é proporcional ao produto do PIB dos dois países e diminui com a distância entre eles. Ok? Então, isso aí é muito importante. Ok? Se ficar alguma dúvida da fórmula, volta aí de novo e a gente e passa o vídeo quantas vezes for necessário, e isso vai possibilitar com que você fixe essa ideia. Então, uma equação como a 2.1, ela é conhecida como modelo de gravidade do comércio mundial. Então, essa é a fórmula que descreve o modelo de gravidade do comércio mundial. A razão para o nome é a analogia à lei de Newton da gravidade. Assim como a atração gravitacional entre dois objetos é proporcional ao produto das suas massas e diminui com a distância, o comércio entre dois países é, sendo as outras variáveis igual, proporcional ao PIB, ao produto do seu PIB, e diminui com a distância. Os economistas frequentemente estimam um modelo de gravidade um pouco mais geral da seguinte forma. Então, tem uma fórmula um pouco mais geral que nós temos aqui. Então, nós temos que o valor do comércio entre o país entre o país I e o país J, mas aí aqui já há um ajuste. Então, veja, essa equação diz que os três parâmetros que determinam o valor do comércio entre dois países são o tamanho do PIB dos dois países e a distância entre eles, sem assumir especificamente que o comércio seja proporcional ao produto dos dois PIBs e inversamente proporcional à distância. Em vez disso, aí agora vem o acréscimo, ó, se você observar, aqui nós temos, então, o valor do comércio entre o país I e o país J é igual a A constante vezes o PIB de I, agorazinho, vezes o PIB de J, Bzinho, dividido por D, que é a distância entre I e J, tá com um C aqui em cima. Opa, vou marcar aqui, ok. Então, veja, vamos de novo. Essa equação diz que os três parâmetros que determinam o volume do comércio entre dois países são o tamanho do PIB dos dois países e a distância entre eles, sem assumir especificamente que o comércio seja proporcional ao produto dos dois PIBs e inversamente proporcional à distância. Em vez disso, veja só, A, B e C são escolhidos para se encaixarem o mais próximo possível dos dados reais. Se A, B e C forem todos iguais a 1, a equação lá 2.2, essa aqui, ia ser igual à equação 2.1. Então, se isso tudo for igual a 1, né? 1, 1, 1, A, B e C, você tem de que a equação 2.1 é igual a 2.2. Na verdade, as estimativas em geral apontam que 2.1 é uma aproximação, portanto, razoável. Então, isso mostra aí que a fórmula primeira que a gente viu, ela é uma aproximação razoável da realidade. Por que o modelo de gravidade ele funciona? Vamos agora entender de forma mais, enfim, descritiva. Em termos gerais, as grandes economias tendem a gastar grandes quantias com importações porque elas têm grandes rendimentos. Então, claro, uma grande economia como a economia americana, ela tem condições econômicas e mercado para comprar muitos produtos de outros países. Também tendem a atrair grandes fatias dos gastos de outros países
porque elas produzem uma vasta gama de produtos. Tá? O mesmo caso dos Estados Unidos. Então, como é um país, assim como a China, que produz muita coisa, é normal que muitos países venham comprar dela e ela venda para muitos países, assim como compre de países que têm grandes produções. Então, sendo as outras variáveis iguais, o comércio entre quaisquer duas economias é maior quanto maior forem ambas as economias. Então, por isso que existem livros de comércio mundial que vão falar da tríade do comércio internacional. Por exemplo, é muito comum uma grande comercialização da Europa com os Estados Unidos e hoje da China com a Europa e com os Estados Unidos, já incluído o Japão aí também, porque, consequentemente, você tem aqui grandes economias, economias monstruosas, que, consequentemente, produzem muita coisa e também compram muita coisa. Que outras variáveis não são iguais? Então, como já observamos, na prática, os países gastam muito ou a maior parte de sua renda internamente. Então, os Estados Unidos e a União Europeia estão gastando cada um cerca de 25% do PIB mundial. Mas cada um atrai apenas cerca de 2% dos gastos do outro. Para compreender, portanto, os fluxos comerciais reais, nós precisamos considerar os fatores que limitam o comércio internacional. Então, veja, ó. Então, os Estados Unidos e a União Europeia gastam cerca de 20, estão gastando cerca cada um, estão gastando cada um cerca de 25% do PIB mundial. Mas cada um atrai apenas cerca de 2% do PIB dos gastos do outro. Então, por quê? Porque tem limitações. Então, algumas limitações vão existir aí no período em que o livro foi escrito. Essas limitações elas mudam com o tempo porque dependem de questões políticas e, consequentemente, fazem com que esse modelo de gravidade ele tenha, claro, alguns possíveis desvios. Mas é aí por isso que há na fórmula, na equação ali 2.2, um ajuste para justamente levar isso em consideração. Antes de chegarmos lá, no entanto, vamos analisar uma razão importante pela qual o modelo da gravidade ele é útil. Então, aqui nessa parte, né, a gente já adicionou aí duas equações. Um gráfico que vai mostrar essa relação, né, do modelo de gravidade, e é, portanto, importante que você já tenha entendido de maneira adequada, né, o que é esse modelo de gravidade. Então, o comércio entre os países depende do tamanho das suas economias e da distância entre os dois países, ok? Então, essa é uma questão importante. Duas fórmulas aí fundamentais. Se você perdeu alguma coisa, volta, faz as anotações que são necessárias, porque agora é a hora de aprender essas etapas, porque mais lá na frente, em algum momento, a gente pode ter que recorrer a este referencial teórico para poder construir alguma análise e compreender determinadas circunstâncias em torno da economia internacional. Agora vamos aí, ó, usando o modelo de gravidade à procura de anomalias. Então, usando o modelo de gravidade, então usando esse raciocínio para buscar anomalias. Vamos ver aí como é que a gente pode entender este novo tópico. É claro pela figura 2.2 que um modelo de gravidade se aplica bem aos dados sobre o comércio dos Estados Unidos com países europeus, mas não perfeitamente, ok? Então, voltando aqui, a gente viu que se aplica, né, essa correlação entre a porcentagem do PIB do país lá, no caso da zona do euro, da União Europeia, e mais ou menos um percentual próximo de importância da região em termos de relações comerciais com o caso dos Estados Unidos. Mas lembrando, isso não, nem sempre é perfeito. Na verdade, um dos principais usos dos modelos de gravidade é para nos ajudar a identificar anomalias no comércio.
com efeito, quando o comércio entre dois países é muito maior ou menor do que um modelo de gravidade prevê, os economistas eles procuram algumas explicações. Então, quando a gente vê uma diferença muito grande entre o tamanho da economia e a importância que tem no comércio bilateral com outro país, enfim, os números não se aproximam, consequentemente, há algo que precisa ser explicado. E veja aí, ó, olhando novamente a figura 2.2, vimos que o comércio dos Países Baixos, da Bélgica e da Irlanda com os Estados Unidos é considerável maior do que um modelo de gravidade poderia ter previsto. Então, por que que isso ocorre? Então, veja, que era o que eu tinha comentado. Então, ó, os Países Baixos têm uma dimensão pequena na União Europeia, um país considerado pequeno, mas olha lá, quase 10% da relação com os Estados Unidos vem dos Países Baixos. A Bélgica também, veja que a Bélgica, ó, também é um país pequeno e tem uma relação relativamente grande, né? Tem outro que o autor citou aqui no texto, a Irlanda, mas a Irlanda eles não inseriram aqui, né? Dinamarca, Áustria, Suécia, Polônia, Espanha, Itália, enfim, a Irlanda não está aqui. Mas considera a Irlanda também um caso em que é uma economia pequena, não é uma economia muito grande, e essa economia pequena tem uma relação de troca com os Estados Unidos muito, muito, muito maior do que o modelo de gravidade retrataria. Então, vamos entender, veja, para a Irlanda, a resposta encontra-se em parte na afinidade cultural. Então, não só a Irlanda compartilha a mesma língua com com os Estados Unidos, mas dezenas de milhões de americanos são descendentes de imigrantes irlandeses. Então, talvez isso explique aí, ó. Então, veja, quando o modelo de gravidade não apresenta números que do qual este próprio modelo não consegue mais explicar, a explicação, portanto, vem para questões mais subjetivas, como esse caso aí, ó, afinidade cultural. Então, além dessa consideração, a Irlanda desempenha um papel especial como hospedeira de muitas empresas dos Estados Unidos. É verdade, muitas empresas norte-americanas têm as suas sedes europeias na Irlanda. Pode ser também uma explicação. Discutiremos o papel dessas corporações multinacionais lá no capítulo 8, mais à frente, né, numa videoaula mais à frente, a gente vai ver essa questão mais detalhada aí no capítulo 8. No caso dos Países Baixos e da Bélgica, que foi o que eu tinha falado anteriormente, os custos de transporte e geografia explicam seu grande comércio com os Estados Unidos. Acho que outras coisas também, além dos portos que ali, tanto a Bélgica como os Países Baixos têm os portos que são, digamos assim, a entrada para a Europa, são países que têm um sistema de logística, serviços de logística, portanto, consequentemente, tem uma relação comercial muito grande com países como os Estados Unidos, que é um país que demanda muitos serviços logísticos. Então, assim, ambos os países estão localizados perto do foz do rio Reno, que é o maior rio da Europa Ocidental, que passa junto do Ruhr, o coração industrial da Alemanha. Então, os Países Baixos e a Bélgica têm sido tradicionalmente os pontos de entrada de grande parte do noroeste da Europa. Roterdã, na Holanda, é o porto mais importante da Europa, como medido de tonelagem, e Antuérpia, na Bélgica, é o segundo. E tem um aqui também na Itália, que consequentemente também é um porto, mas aí vem outras mercadorias da África, enfim, do Oriente Médio e por aí vai. Então veja, então são países que se relacionam com os Estados Unidos muito por conta da logística. O grande comércio da Bélgica e da Holanda sugere, em outras palavras, o papel importante dos custos de transporte e da geografia em determinar o volume do comércio. Então, a importância desses fatores é clara quando nos voltamos para um exemplo mais amplo de dados comerciais. Então, não basta apenas, portanto, o auxílio das equações do modelo de gravidade. A gente precisa também ver como os números se refletem e precisa investigar as razões que vão explicar porque um determinado país
está com uma relação comercial maior do que o esperado com outros países. Então, claro que o tamanho e a dimensão da economia são importantes, vão descrever o tamanho e a dimensão também das operações, mas, consequentemente, isso não é tudo para explicar a complexidade do comércio mundial e das relações bilaterais entre países, ok? Pois bem, agora vamos ver os impedimentos ao comércio, distância, barreiras e fronteiras. Aqui agora está o obstáculo. Então, por que muitas vezes o comércio não se desenvolve mais? Porque ele pode encontrar alguns obstáculos, que são esses que nós vamos ver agora. A figura 2.3 mostra os mesmos dados que a figura 2.2. Comércio dos Estados Unidos, como uma porcentagem do comércio total com a Europa Ocidental em 2012, em um eixo, versus o PIB em porcentagem do PIB total da região. Mas acrescenta mais dois países, o Canadá e o México, que são países fronteiriços com os Estados Unidos. Só apenas relembrando, é claro que, como o livro é escrito por três autores, enfim, norte-americanos, né, o Krugman, que é prêmio Nobel de Economia, o Obsfeld e o Malitz, consequentemente eles sempre estão embasando a sua análise a partir de casos americanos, né, os casos dos Estados Unidos. Como você pode ver, os dois vizinhos dos Estados Unidos fazem muito mais comércio com os Estados Unidos do que as economias europeias de igual tamanho. Então veja, ó, na verdade, o Canadá, cuja economia é mais ou menos do mesmo tamanho que da Espanha, tem transações comerciais com os Estados Unidos na mesma intensidade que toda a Europa junta. Ou seja, o Canadá, que é uma economia do tamanho da Espanha, portanto, uma economia, enfim, de tamanho médio, os padrões atuais, mas que tem uma intensidade comercial com os Estados Unidos que é toda a Europa junto. Então veja, por que os Estados Unidos têm muito mais comércio com seus vizinhos norte-americanos, né, ali na América do Norte, do que com seus parceiros europeus? Então veja, uma das principais razões é o simples fato de o Canadá e o México, de que o Canadá e o México estão muito mais próximos. Portanto, é aquilo que a gente falou. A proximidade favorece as relações comerciais entre os países por uma questão de razão, por uma série de questões logísticas, enfim, de tempo de chegada da encomenda e etc. Então, consequentemente, se você tem países vizinhos que têm uma boa relação diplomática e comercial, consequentemente, o ideal é que eles façam como acontece aí no caso dos Estados Unidos, e do Canadá. Claro que também o caso do México, mas aí são outras questões que a gente precisa depois levar em consideração para falar do México, porque o México não é desenvolvido como o Canadá e os Estados Unidos, participa desse comércio, mas consequentemente é um perdedor nesse caso, em alguns casos, mas aí depois a gente comenta os casos do México em outras oportunidades. Todos os modelos de gravidade estimados mostram, portanto, um forte efeito negativo da distância no comércio internacional. Então, claro que hoje o mundo comercializa com a China, que está a milhares de quilômetros, mas quanto mais próximo, mais fácil se torna você ter uma relação comercial com um país. Então, o modelo de gravidade mostra o efeito negativo da distância no comércio. Quanto mais distante, mais negativo são os efeitos sobre o comércio daquele país. Estimativas típicas relatam que um aumento de 1% na distância entre dois países está associado com uma queda de 0,7 a 1% no comércio entre esses países. Essa queda, em parte, reflete, claro, o aumento dos custos de transporte, os custos do transporte de mercadorias e serviços. Então, aumenta 1% na distância, o comércio cai 0,7 a 1%. Isso aí são estimativas feitas por quem é do ramo aí
de economia internacional. Daqui a pouco a gente vê aqui essa figura 2.3. Os economistas também acreditam que fatores menos tangíveis desempenham um papel crucial. Então veja, ó, o comércio tende a ser intenso quando os países têm contato pessoal. Claro, relação diplomática. E este contato tende a diminuir quando as distâncias são grandes. É claro que questão de língua, questão de proximidade geográfica, a questão de acordos comerciais, portanto, uma diplomacia, uma relação diplomática de muito mais amizade. Enfim, você tem um conjunto de coisas que precisam ser levadas em consideração para justamente justificar o porquê o Canadá, que até é um país pequeno, tanto populacional quanto economicamente, não é um grande país, não desponta entre os mais ricos do mundo, entre as maiores economias também, e logo eles têm um bom relacionamento comercial com os Estados Unidos. Então veja aqui, ó. Por exemplo, é fácil para um representante de venda dos Estados Unidos fazer uma visita rápida a Toronto, mas é um esforço muito maior para esse representante a Paris. A menos que a empresa esteja situada na costa oeste, é um esforço ainda maior visitar Tóquio. Então, a menos que a empresa esteja situada na costa oeste, é um esforço ainda maior visitar Tóquio. Então, claro, quanto mais distante, menos contato, menos relação. É claro que com a internet hoje, com a tecnologia, muita coisa ficou facilitada, mas mesmo assim, a gente tem que lembrar que o mundo real, ele ainda mantém alguns hábitos que a gente pode até considerar antiquado, mas são importantes. Então veja aqui, ó, quando você adiciona a dimensão econômica e o comércio com os Estados Unidos, veja, os Estados Unidos têm marcadamente mais comércio com seus vizinhos, o que é o ideal, né, do ponto de vista das relações internacionais, que a gente tenha uma boa relação comercial e diplomática com os nossos vizinhos, do que com as economias europeias do mesmo tamanho, mas que estão mais distantes. Então veja, ó, o percentagem do comércio dos Estados Unidos com a União Europeia. Veja a distância que o Canadá e o México estão em relação aos países europeus. Então, ainda que, por exemplo, Alemanha, Reino Unido, França, Itália, Espanha, Países Baixos e a Bélgica sejam economias maiores, mais ricas, mais tecnológicas e mais poderosas que, por exemplo, o México, mas veja como os Estados Unidos têm uma relação comercial com o México muito maior do que esses países europeus que estão... estão separados pelo Atlântico, né? E que, consequentemente, faz com que o comércio se torne um pouco mais difícil, exige um pouco mais de esforço, ok? Então, veja. Então, vamos lá. Então, observe que não é só o modelo da gravidade que explica as relações de troca, né? O tamanho da economia e a distância, não. Questão da língua, questão da proximidade, questão da diplomacia e assim sucessivamente. Veja aqui, ó, outra coisa que explica muito o porquê o Canadá e o México têm uma grande relação comercial de trocas de exportações e importações com os Estados Unidos. Então veja, além de serem vizinhos dos Estados Unidos, o Canadá e o México são parte de um acordo de comércio com os Estados Unidos, que é o chamado Acordo de Livre Comércio Norte-Americano, ou o NAFTA, que garante que a maioria dos bens enviados entre os três países não seja sujeita a tarifas ou outras barreiras ao comércio internacional. Então, enquanto alguns países europeus, por exemplo, podem ter algum tipo de barreira ou tarifa para enviar as suas mercadorias para os Estados Unidos ou também para comprarem, no caso ali do México e do Canadá, eles têm praticamente fronteiras livres, né? Ou seja, o free tax, né? Ou seja, um conjunto de impostos alfandegários foram derrubados, né? Você tem facilidade para entrar e sair com mercadorias dos três países. Você faz, consequentemente, com que, claro, a intensidade do comércio internacional seja cada vez maior. Vamos analisar os efeitos das barreiras ao comércio internacional. Lá para frente, a gente vai ver nos capítulos 8 e 9 os efeitos que as barreiras podem ter nos comércios. E o papel de acordos comerciais como o NAFTA, a gente vai ver lá na frente, no capítulo 10 e na videoaula referente a esse capítulo. Por enquanto, vamos observar que os economistas usam, portanto,
O modelo de gravidade como uma forma de avaliar o impacto dos acordos comerciais sobre o comércio internacional real. Então, a gente pega o modelo de gravidade, digamos assim, é um primeiro momento de análise, mas depois a gente vai adicionando outras questões. Então, veja, os economistas usam o modelo de gravidade como uma forma de avaliar o impacto dos acordos comerciais sobre o comércio internacional real. Então, veja, se um acordo de comércio é eficaz, deve estimular significativamente o comércio entre seus dois parceiros do que iriam prever por seus PIBs e as distâncias um do outro. Então, quando o modelo de gravidade não consegue muito explicar a relação comercial entre esses dois países, o resultado, portanto, é de que você tem que ir por outras vias, revelando que outros fatores, como acordos comerciais, estão, portanto, alavancando essa relação comercial além do que o modelo de gravidade explicaria. É importante observar, no entanto, que apesar de os acordos comerciais muitas vezes acabarem com todas as barreiras formais ao comércio entre os países, eles raramente tornam as fronteiras nacionais irrelevantes. Aí aqui eu só quero fazer um ponto, que é eu estudo União Europeia também. Na União Europeia, sim, as fronteiras nacionais, para quem está dentro da União Europeia, portanto, dentro da União aduaneira e da União Econômica, o resultado é de que as fronteiras nacionais, elas não têm relevância. Então, desde os anos 50, esse projeto de integração europeia fez com que as fronteiras nacionais, para os parceiros da União, as fronteiras nacionais são irrelevantes. Mas quando eu estou falando do Brasil vender um saco de café para a Espanha, as fronteiras nacionais, elas são relevantes, mesmo que exista um acordo comercial. É só essa diferença que eu ia fazer. Então, há casos, sim, no mundo, como é o caso da União Europeia, em que aquele conjunto de acordos comerciais fazem com que as fronteiras nacionais se tornem relevantes. Porque você não tem, por exemplo, França e Espanha, você não tem mais fronteira econômica, você não tem mais aduana, você não tem mais alfândega, você não tem mais nenhuma gestão do fluxo de pessoas, do fluxo de capitais, de nada. Então, ali, a fronteira nacional, ela já é irrelevante para aqueles dois países. Claro que as fronteiras nacionais existem quando se tratam de países terceiros que se relacionam, por exemplo, com a União Europeia. Então, no caso dos Estados Unidos, do Canadá e do México, aqui no NAFTA, você tem um acordo de livre comércio, mas, por exemplo, o trânsito de pessoas entre Canadá, Estados Unidos e México não é livre. Então, as várias reportagens que a gente vê, por exemplo, sobre o muro Estados Unidos-México, os limites que o mexicano tem também de ir para o Canadá, são muito maiores do que o trânsito das mercadorias. Então, aí, claro, as fronteiras nacionais, elas não se tornarem relevantes. Então, para comércio e para dinheiro, vai e vem, mas pessoas não, trabalhadores não. Opa, aí tem limite. Então, isso é o que a gente precisa sempre pontuar como importante. Mesmo quando a maioria dos bens e serviços fornecidos através de uma fronteira nacional não paga tarifas aduaneiras e enfrenta poucas restrições legais, há muito mais comércio entre regiões do mesmo país do que entre regiões equivalentes situadas em diferentes países. Então, deu para entender? Então, há muito mais comércio entre regiões do mesmo país do que entre regiões equivalentes situadas em diferentes países. Então, vejam. A fronteira Canadá-Estados Unidos é um caso. Então, veja, os dois países fazem parte de um acordo de livre comércio. Então, na verdade, havia um acordo de livre comércio entre Canadá e Estados Unidos mesmo antes do NAFTA. A maioria dos canadenses fala inglês e os cidadãos desses países são livres para cruzar a fronteira, subir aqui, com o um mínimo de formalidades. Então, aqui realmente não tem fronteira nacional. Estados Unidos, Canadá, não tem. Contudo, dados sobre o comércio das províncias canadenses individuais entre si com os Estados Unidos mostram que, se todo o resto for igual,
há muito mais comércio entre as províncias do que entre a... Há muito mais comércio entre as províncias e os estados dos Estados Unidos. Aqui tem um, uma repetição no texto, né? Tá errado. Tá, enfim, tem um erro aqui. Então, contudo, dados sobre o comércio das províncias canadenses individuais entre si com os estados dos Estados Unidos mostram que, se todo o resto for igual, há muito mais comércio entre as províncias do que entre as províncias e os estados dos Estados Unidos. Não, tá certo. Eu que tinha lido de maneira equivocada. Então, veja, há muito mais comércio entre as províncias no Canadá do que entre essas províncias e os estados dos Estados Unidos. Então, veja, a tabela 2.1 ilustra a extensão dessa diferença. Então, ela mostra o comércio total, exportações mais exportações, da província canadense da Colúmbia Britânica, ao norte do estado de Washington, com outras províncias canadenses e com os estados dos Estados Unidos, medidos, claro, como uma porcentagem do PIB de cada província ou estado. Então, veja, a figura 2.4 mostra a localização dessas províncias e estados. Então, cada província canadense é pareada com um estado dos Estados Unidos que esteja mais ou menos à mesma distância da Colúmbia Britânica. Então, veja, o estado de Washington e Alberta fazem ambos fronteiras com a Colúmbia Britânica. Ontário e Ohio estão ambos no centro-oeste e assim por diante. Com exceção do comércio com o extremo leste da província canadense de Nova Brunswick, o comércio intracanadense cai constantemente com o aumento da distância. Então, o comércio cai intra-Canadá se a distância aumenta. Mas em todos os casos, veja, o comércio entre a Colúmbia Britânica e uma província do Canadá é muito maior que o comércio com um estado dos Estados Unidos igualmente distante. Então isso mostra, por exemplo, que você tem estados nos Estados Unidos. Então veja, quando diz aqui, ó, que a Colúmbia Britânica e uma... Mas em todos os casos, o comércio entre a Colúmbia Britânica e uma província do Canadá é muito maior do que o comércio com o estado dos Estados Unidos igualmente distante. Então isso mostra que muitas vezes estados que estão nas fronteiras, eles têm uma relação de troca com esse, com esse país mais próximo muito maior do que com outros estados. Ou seja, seria como se fossem estados voltados para comercializar com outro país. Mas se a gente for aqui, ó, vamos aqui, ó, na tabela 2.1, né? Então, comércio com a Colúmbia Britânica como porcentagem do PIB 2009. Então, comércio com a Colúmbia Britânica. Antes disso, para quem não conhece muito o caso dos Estados Unidos, vamos ver aqui, ó. Então, aqui, ó, nós temos as províncias do Canadá e os estados dos Estados Unidos que fazem comércio com a Colúmbia Britânica. Então, veja como tem. Então, você tem as províncias canadenses, né, que fazem fronteira com os Estados Unidos. Então, são sete, né? Colúmbia Britânica, Alberta, Saskatchewan, né? Um nome, acho que é indígena. Manitoba, Ontário, Quebec, New Brunswick. Tá aqui colado, são estados colados com os Estados Unidos. E os estados dos Estados Unidos que fazem comércio com o Canadá. Então veja, ó, que você tem aqui dois estados colados, né? Washington, Montana, Califórnia, né? Ohio, Nova York e o estado de Maine aqui, que é um estado pequenininho, que está colado aqui também na fronteira com os Estados Unidos, né? Então, veja, estatística canadense do Departamento de Comércio. Então, aqui só para localizar. Então, o que que acontece? Quando você vem aqui na tabela, então, comércio com a Colúmbia Britânica. Então, veja, comércio com a Colúmbia Britânica. Então, comércio como percentual do PIB. Comércio como... Ué, tá repetido aqui. Comércio como... Província canadense, Alberta, Manitoba, Ontário, ok, as províncias canadenses. Comércio como percentual do PIB, 6, 2, 2, 3. Comércio como percentual do PIB está repetido aqui, não sei porquê. E estados dos Estados Unidos com distância similar à Colúmbia Britânica. Então, Alberta, aí você tem Washington, Montana,
Califórnia, Ohio, Nova York e Maine. E aí o que que acontece? É a distância, né? Então veja, a distância que existe do, por exemplo, desse estado, do estado aqui, por exemplo, de, da província de Quebec para o Colúmbia Britânica. Então, essa distância aqui do 0 para o 5, né? Ou seja, opa, deixa eu perder aqui, de, do Colúmbia aqui de para Quebec, é a distância para Nova York, né? Então, distância para Nova York. É Quebec 5 seria a mesma distância. Então isso mostra aí, enfim, é para a gente ver aqui, claro que os estudos aqui eles vão começando a ficar complexos, e aí você nota o desafio de você entender. Então aqui, ó, se a gente voltar aqui para o texto, ó, vai dizer, ó, então, ó, os economistas usaram dados como os mostrados na tabela 2.1, junto com as estimativas do efeito da distância em modelos de gravidade, para calcular a fronteira Canadá-Estados Unidos, apesar de ser uma das mais abertas do mundo, tem tanto efeito em dissuadir o comércio quanto se o país estivesse a 1.500 a 2.500 quilômetros de distância. Então veja, por que as fronteiras têm um grande efeito negativo sobre o comércio? Então esse é um tópico de pesquisa em andamento. O capítulo 21 descreve um recente foco dessa pesquisa, um esforço para determinar quanto efeito a existência de diferentes moedas nacionais tem sobre o comércio internacional e de bens e serviços. É, ainda tem a questão da moeda. Mas veja, se a gente voltar aqui para a figura 2.4, nós vamos notar que claramente os estados que estão colados com o Canadá são estados que têm uma maior probabilidade de troca com os países, com as províncias canadenses. E claro que essas trocas, elas, enfim, favorecem esses estados mais próximos e vice-versa. Ou como foi colocado aqui, precisa se levar em consideração, ó, igual estava aqui, por exemplo, ó, com exceção do comércio com o extremo leste, né? Então, o extremo leste lá da província, o último lá, Nova Brunswick, o comércio intracanadense, ele cai constantemente com o aumento da distância. Mas em todos os casos, o comércio entre a Colúmbia Britânica e uma província do Canadá é muito maior do que o comércio com um estado dos Estados Unidos igualmente distante. Então, é claro que as fronteiras, eu falei que você pode ter mais troca ali, mas o caso é que dentro de um país, as fronteiras elas ainda têm um poder, enfim, como aqui diz, né? Tem um efeito negativo sobre o comércio, né? Então, são estudos recentes. Outra questão que pode ter aqui a ser importante é o caso da moeda. Mas aí, como eu falei, se você pega o caso da União Europeia, se eu moro na fronteira com a França, eu comprar algo na França ou comprar algo na Espanha, dá no mesmo porque é euro. Talvez a questão linguística possa ser alguma coisa, enfim. Claro, você sempre pode ter coisas subjetivas que vão explicar por que os consumidores tomam decisões que nem sempre são aquelas que vão ser explicadas pelo modelo da gravidade. Então, o modelo da gravidade explica um pedaço das coisas, mas a gente precisa levar em consideração essa outra coisa. Então, o que está posto aqui é que, claro, além dos estados americanos que fazem fronteiras com o Canadá, ser aqueles que têm maior probabilidade de fazerem trocas comerciais, é preciso levar em consideração que, dentro de um país, muitas vezes, e ainda mais num país que tem o dólar americano, aqui o dólar canadense, aqui o peso mexicano, é capaz que esses países, esses estados, né, ou essas províncias, buscam executar um comércio intranacional, ou intracanadense, como foi colocado aqui, também por conta da moeda, por conta de outras variáveis que o modelo da gravidade não pega. Por isso que nessa seção aqui, em que a gente está aqui, ó, você tem a distância influencia, as barreiras comerciais influenciam e as fronteiras também, muitas vezes, podem limitar. Simplesmente porque existem fronteiras. Isso a gente está falando desse caso aqui, que é o caso da experiência norte-americana.
Mas como coloca aqui no final os autores, esse é um tópico de pesquisa em andamento. Porque não me parece, na União Europeia, por exemplo, quando você pega países muito pequenininhos como Bélgica, como Holanda, né, os Países Baixos, você pega ali, estão encravados ali entre França, Alemanha. Então, assim, como tudo é euro, e como, enfim, tecnicamente o idioma pode ser um problema, etc. Mas a execução da atividade comercial, ela não tem muita diferença, é muito pouco. Mesmo que você tenha a tal da fronteira que não desapareceu, porque os países ainda têm as suas devidas fronteiras, mas, como a gente falou anteriormente, enfim, as fronteiras, no caso americano, são praticamente irrelevantes. Aqui, a gente vê que não. Também, então assim, se você tem aqui, ó, a fronteira dos Estados Unidos com o México, consequentemente, mesmo que você tenha um estado colado aqui com o México, você, consequentemente, nós podemos dizer que você tem aqui uma tendência para que os mexicanos prefiram consumir aqui dentro, né, fazer comércio aqui, do que necessariamente com os Estados Unidos, por uma série de limitações, etc. Ainda que do ponto de vista do comércio tudo isso seja importante, seja um fluxo grande, mas a gente está falando aqui das, digamos assim, do cotidiano. É claro que as grandes corporações, elas vão se integrar a esse modelo de conexão dos três mercados e ok, elas vão tocar para frente os seus projetos. Mas outras experiências menores a gente não consegue presenciar, pelo menos há uma certa dificuldade, que são essas barreiras, ok? Agora vamos aqui para o próximo tópico, o padrão de mudança do comércio mundial. Então, o comércio muda, é dinâmico. Vamos ver como é que isso se apresenta aqui para a gente. O comércio mundial é um alvo em movimento. A direção e a composição do comércio mundial é muito diferente hoje do que era, claro, uma geração atrás, e ainda mais diferente do que era um século atrás. Então, mudou não só como aí fala, né, o eixo, a direção gravitacional do comércio. Então, ele saiu do Atlântico e já está na Ásia. E a composição também. Vejamos algumas das principais tendências. Primeira questão aí, uma pergunta. O mundo ficou menor? Em discussões populares da economia mundial, muitas vezes encontramos demonstrações de que o transporte moderno e as comunicações aboliram a distância, então o mundo se tornou um lugar pequeno. É e não é. Na minha visão aqui, já dando minha opinião, realmente, o mundo parece pequeno em muitos aspectos, mas ele continua grande e distante em muitos outros aspectos. Então, há claramente um pouco de verdade nessa declaração. Então, a internet, ela possibilita a comunicação instantânea e quase livre entre pessoas que estão a milhares de quilômetros de distância, enquanto o transporte por avião a jato permite um rápido acesso físico para todas as partes do globo, né? Então, assim, num mesmo dia, você pode estar em um país e mais tarde está em outro. No final do dia está em outro. Ou talvez na viagem mais longa, que seja uma viagem de 24 horas, eu posso estar no dia seguinte na Ásia. Então, claro que isso é uma grande transformação do ponto de vista do que era, digamos, lá no começo do século XX. Você fazer uma viagem para a Europa exigia você entrar num navio, talvez levar aí 15 dias no mar, para chegar lá na Europa e, enfim, resolver alguma coisa ou fazer alguma coisa. Por outro lado, os modelos de gravidade continuam a mostrar uma forte relação negativa entre a distância e o comércio mundial, o comércio internacional. Então, ainda que você tenha uma facilidade logística, uma facilidade de telecomunicações, você ainda, o comércio, quanto mais distante for a distância entre esses dois países, mais difícil fica a relação entre eles, até porque as mercadorias precisam viajar, enfim, você tem uma série de questões que precisam ser levadas em consideração. Ainda mais no mundo hoje, né, 2023, com guerra, com as questões geopolíticas se aflorando,
Consequentemente, quanto mais distante for a sua relação comercial num país cada vez mais exótico, com um idioma cada vez mais exótico, com uma moeda diferente, claro que essas relações elas tendem a ter menos força do que perante um vizinho do qual você tem, digamos assim, mais afinidades por uma série de razões. Mas tais efeitos ficaram mais fracos ao longo do tempo? O progresso dos transportes e das comunicações tornou o mundo menor? A resposta, então, parece que é sim. Mas a história também mostra que as forças políticas podem compensar os efeitos da tecnologia. Então, veja, o mundo ficou menor entre 1840 e 1914, mas novamente ficou maior em grande parte do século XXI. Então, colocando a ideia de que as forças políticas é que vão fazer muito mais do que os efeitos da tecnologia, que vão fazer o mundo ficar menor ou o mundo ficar maior. Por exemplo, agora em 2023, como eu já citei, por exemplo, com a presença, com a realidade de uma guerra e de um conflito comercial, China-Estados Unidos, Rússia-Estados Unidos, Rússia-Europa, China-Europa, você tem um mundo que ficou enorme. Entendeu? Então, os países, as regiões, já estão começando novamente a falar em projetos de integração regional e nacional com o objetivo de não ficarem na mão desse comércio global que, diante de um fenômeno político, digamos assim, controverso, para ficar numa palavra educada, podem criar grandes dificuldades ao funcionamento dos países. Então, historiadores econômicos nos dizem que uma economia global, com fortes ligações econômicas entre nações, mesmo distante, não é uma coisa nova. Então, na verdade, houve duas grandes ondas de globalização. A primeira se baseando não nos aviões a jato e na internet, mas sim nas ferrovias, nos navios a vapor e no telégrafo. Então, essa foi a primeira onda de globalização de conexão. Em 1919, o grande economista John Maynard Keynes descreveu os resultados daquela onda da globalização. Então, um episódio extraordinário no progresso econômico do homem foi a era que chegou ao fim em agosto de 14. O habitante de Londres podia encomendar por telefone, bebericando seu chá da manhã na cama, os diversos produtos de toda a terra nas quantidades que achasse melhor e esperar razoavelmente sua entrega bater em sua porta na manhã seguinte. Então, mostrando que lá no começo do século XX, final do XIX, começo do XX, você teve essa primeira onda, né? Ou seja, por exemplo, o Brasil exportava café para a Inglaterra. Os argentinos exportavam carne para a Inglaterra. Você tinha, enfim, o mundo ele era conectado. Ele era mais lento, mas ele era conectado. Ok? Então você tinha uma onda de globalização e, claro, globalização aqui enfatizando a questão da comercialização de produtos no mundo inteiro. Observe, no entanto, que a declaração de Keynes de que a era chegou ao fim em 1914. Na verdade, duas guerras mundiais subsequentes, a Grande Depressão dos anos 30 e o protecionismo generalizado fizeram muito para deprimir o comércio mundial. Então, veja, questões políticas. Então, duas guerras mundiais, você distanciou o mundo. A Grande Depressão dos anos 30, sobretudo no caso americano, e você deprime economicamente, faz com que o caso dos Estados Unidos, um país que estava aflorando, as encomendas internacionais fossem derrubadas, né? A guerra destrói parte da Inglaterra, destrói parte da Europa. E o medo, no final da guerra, do comunismo, do projeto da União Soviética, fazem com que o mundo ocidental e também oriental se tornem protecionistas, criem os seus projetos econômicos e não queiram se relacionar muito, ou seja, não queiram ter uma intensidade comercial muito grande com países, digamos assim, fora da região ou fora daquele eixo considerado um eixo amigo. A figura 2.5 mostra uma medida de comércio internacional. Então, veja, a relação entre um índice de exportações mundiais de bens manufaturados
e um índice de produção industrial mundial. Então, vamos aqui baixar, né? Então, veja, a ascensão e a queda do comércio mundial. Então, a relação entre o comércio de manufaturas e a produção. Então, a relação entre o comércio de manufaturas e a produção. E o ano. Então, quanto que é exportado da produção nessa relação? Veja, a proporção mundial entre as exportações de bens manufaturados e a produção industrial do mundo, mostra aqui como um índice. Com 1953 como um índice 1, elevou-se nas primeiras décadas antes da guerra. Então, veja aqui, ó, se eleva um pouquinho, cai drasticamente em função das guerras e do protecionismo, não retornou aos níveis de 1913 até a década de 70. Eu vejo aqui, ó, aqui talvez, aqui, ó, aqui foi o pico, né, antes da guerra, ó. Antes da guerra. E aí, normalmente, ou seja, até 1970, o comércio ficou deprimido, ó, lá na casa de a relação entre comércio e na casa aí dos abaixo de 2. Moral da história, depois você tem. E aí veja, ó, a partir dos anos 90, né, essa curva ela é praticamente exponencial, né? Aí você tem aqui, ó, a crise de 2008, você tem uma queda do comércio internacional. Os países, os consumidores não têm mais capacidade de encomendar produtos no exterior. Enfim, fica também um esquema mais protecionista. Muitas vezes tem que proteger a indústria local, etc. Enfim, você deprime o comércio internacional. Então, aqui é importante a ascensão e a queda do comércio mundial. É claro que dos anos 70 para cá a gente está numa ascensão. Mas agora, por exemplo, com a pandemia, provavelmente a gente vai ter um outro repique, e vamos ver o que vai acontecer, porque, mais uma vez, as questões políticas, elas influenciam fortemente a questão ligada ao comércio mundial. Então, a figura 2.5, como a gente viu, mostra uma medida de comércio internacional. Então, a relação entre um índice das exportações mundiais de bens manufaturados e um índice de produção industrial mundial. Então, aquilo que é produzido no mundo e aquilo que vira comércio. O comércio mundial cresceu rapidamente nas décadas anteriores à Primeira Guerra Mundial, mas depois caiu significativamente. Então, como você pode ver lá na figura que a gente viu, a globalização ela não retorna aos níveis pré-Guerra Mundial antes da década de 70, por uma série de incertezas, a questão da reconstrução da Europa também, enfim, o mundo tinha lá seus problemas ligados ao relacionamento entre os países. Desde então, no entanto, o comércio mundial, como uma parte da produção mundial, aumentou para níveis sem precedentes. Grande parte desse aumento no valor do comércio mundial reflete a chamada desintegração vertical da produção, ou o que se costumou chamar são as cadeias globais de valor, né? Antes que um produto chegue, portanto, às mãos de um consumidor, Ele passa muitas vezes por vários estágios de produção em diferentes países. Então, você repartiu a produção de um determinado bem, cada parte está sendo produzida em um pedaço do mundo, depois você junta esses pedaços em um outro lugar para fazer a montagem e aí está resolvido. Então, por exemplo, os produtos eletrônicos de consumo, como telefones celulares, iPods, entre outros, frequentemente são notados nas nações com baixos salários, como é o caso da China, a partir de componentes que são produzidos em países que são mais bem remunerados, como o Japão. Então, para montar hoje um iPhone, um iPod, para montar um telefone celular, você pega peças ao redor do mundo, né? Junta e aí você monta um aparelho a partir dessas cadeias globais de valor. Então, você tem um lugar que tem a montagem. E você tem os outros lugares que tem a fabricação dos componentes, cada um vindo de, digamos assim, de uma parte onde tenha os melhores produtos ou tenha os produtos mais baratos. Por causa da extensa movimentação dos componentes, então veja, um produto de 100 dólares pode dar origem a um valor de 200 dólares ou 300 dólares nos fluxos de comércio internacional. Então,
Veja como o fluxo de comércio internacional ele pode, digamos assim, potencializar a geração de riqueza dos países, né? Então, você produz um produto de 100, aí o produto começa com 100, ele pode virar 200, 300, 400 no fluxo do comércio internacional. É o que acontece hoje, sobretudo com as tecnologias, né? E o que é que nós comercializamos? É outro ponto importante. Então, vimos que neste primeiro aspecto, vamos voltar aqui para relembrar, nós temos, então, a dinâmica do comércio depende de uma série de fatores, sobretudo questões políticas. Então, por exemplo, agora, depois da pandemia, nós podemos dizer que o mundo está ficando maior, né? As regiões estão se protegendo de casos como da pandemia, onde todo mundo ficou dependente da China, e países ricos, né, poderosos economicamente, politicamente, militarmente, ficaram muito insatisfeitos com isso. Então, você pode ter movimentos de reindustrialização em alguns lugares, movimento de, digamos assim, de reaquecimento da economia a partir do comércio interno, porque agora o mundo ficou maior. Pode ser que daqui 10 anos o mundo volte a ficar menor e a dinâmica do comércio fique maior. Assim como a gente viu aqui no gráfico, que quando a gente teve uma crise econômica no epicentro do capitalismo, o comércio internacional ele é brutalmente afetado. Então as pessoas perderam emprego, perderam renda, perderam suas casas. O resultado é que você vai encomendar menos morango, menos café, menos suco de laranja, enfim, menos celulares da China, menos roupa. Então o comércio deprime. Então veja que tem questões muito importantes nessa sessão que a gente viu sobre o menor. Agora, o que comercializamos? Vamos ver agora a pauta desse comércio. Quando os países fazem comércio, o que eles comercializam? Então, para o mundo em geral, a principal resposta é que eles enviam produtos manufaturados, como automóveis, computadores e roupas, um para os outros. Então, a ideia é de que, em geral, se comercialize produtos industrializados, né? Acho que a palavra manufaturados, inclusive, é uma palavra até antiquada, enfim, é lá pro começo do século XX, manufatura, né? Hoje é um produto industrializado, né? Tecnológico e industrializado. No entanto, o comércio de produtos minerais ou de commodities, né? Ou produtos da natureza, então uma categoria que inclui minério de cobre, carvão, né, ou petróleo, continua a ser uma parte importante do comércio mundial. Então, há que se entender ainda que, mesmo no século XXI, uma parte do comércio mundial é de produtos agrícolas, é de produtos minerais, é produtos do extrativismo, enfim, é as chamadas commodities, né, ou produtos com baixo teor tecnológico. E o outro lado, claro, são as manufaturas, são os produtos industrializados, são os produtos embarcados com tecnologia e assim sucessivamente. Então veja, produtos agrícolas como trigo, soja e algodão são outra peça-chave do quadro atual. E claro, serviços de vários tipos desempenha um papel importante e espera-se muito que se tornem mais importantes no futuro. Então, de serviços, o que é interessante a gente destacar são hoje esses grandes serviços tecnológicos que a gente viu na pandemia, e como boa parte das empresas são empresas estrangeiras, isso significa que os Estados Unidos e alguns países da Europa exportam muito serviços tecnológicos, né? Então a gente compra. Então, quando eu assino aqui um Netflix, eu estou comprando um produto, enfim, eu estou importando um produto. Mas aqui não é um produto físico, é um serviço de streaming. Enfim, os serviços eles ganham. Serviços financeiros têm ganhado uma importância brutal. Cabe destacar também os serviços de turismo, têm se tornado, na Europa principalmente,
Tem países que 20% da sua economia estão assentadas em serviços turísticos, portanto, é exportar serviço, e assim sucessivamente. A figura 2.6 apresenta a distribuição percentual das exportações mundiais em 2011. Os produtos manufaturados ou industrializados de todos os tipos compõem, claro, a maior parte do comércio mundial. Mas a maior parte do valor dos bens de mineração consiste em petróleo e outros combustíveis. E o comércio de produtos agrícolas, embora crucial na alimentação de muitos países, representa apenas uma pequena fração do valor do comércio do mundo moderno. Aqui é apenas uma observação de economista. É claro, os produtos agrícolas eles têm um baixo valor agregado. Portanto, claro, economicamente, eles têm uma fração muito pequena do comércio e dos PIBs nacionais. Então não dá para comparar, por exemplo, uma saca de café com uma caixa de iPhone, porque a caixa de iPhone custa muito mais do que um monte de saca de café. Então é claro que os valores eles são menores. Quer ver? Se a gente for aqui, ó, então se a gente for aqui, então composição do comércio mundial, isso aqui em 2011 não deve ter mudado muito em relação a 2022, 2023. Então, a maioria do comércio mundial é de bens manufaturados. Eu acho que a melhor expressão é industrializados, mas enfim, os autores estão usando manufaturados, ou seja, mais de 50%. Depois, ó, lá na parte de minerais, extrativismo, etc., 19% é combustíveis. E claro, você tem minerais para construção civil, você tem minerais, enfim, para uma série de outros produtos. Então você tem o extrativismo aí da natureza, né? Ou a mineração, que representa o 19%. 20% é serviços, né? Tudo indica que isso aqui vai aumentar muito mais. E os produtos agrícolas representam 8%, porque claramente tem um menor valor agregado, como eu falei, e claro, eles vão cada vez mais serem achatados, porque ainda que num saco de café você tenha tecnologia, você tenha investimento, você tenha maquinário, mas um saco de café não se compara a um iPhone, não se compara a um computador e não se compara a um avião. Então, ou a um carro, ou a um carro contemporâneo, do qual você tem ali um conjunto de elementos tecnológicos extremamente relevantes, né? Então vamos lá. Enquanto isso, as exportações de serviços, que incluem as taxas de transporte tradicional cobradas por companhias aéreas, as empresas de transporte marítimo, as taxas de seguros recebidas de estrangeiros, né? Os gastos por turista, como eu falei anteriormente, o turismo estrangeiro, enfim, nessa parte de serviços, né? Que ainda está aqui 20%, né? Então, aqui é 50% mais 20%, quase que aqui, digamos assim, um quarto está em serviços e tem, claro, tudo para aumentar. Nos últimos anos, novos tipos de comércio de serviços, tornados possíveis pelas telecomunicações modernas, têm atraído muita atenção da mídia, né? Uma coisa interessante aqui, ó, o exemplo mais famoso é o surgimento de centros de atendimento telefônico e de assistência remota no exterior, né? Então, tá falando aqui, mas eu me lembro muito, é um caso de, tipo, você tem serviços de atendimento dos Estados Unidos que eles são feitos por indianos, né? Então, o call center, né, com aquela quantidade enorme de pessoas, tá na Índia, não tá nos Estados Unidos, né? Então, enfim, são coisas do mundo contemporâneo. Então, se você telefonar para um número 0800 para obter informação ou ajuda técnica, a pessoa do outro lado da linha pode muito bem estar em um país distante. Aí veja, a cidade indiana de Bangalore é um lugar particularmente popular em relação a isso. Eu acho que esse é o caso assim mais emblemático do que é da globalização, né? Então, como eles falam inglês, enfim, eles têm um certo sotaque que pode ser confundido com os americanos, consequentemente eles podem se passar por atendentes estando lá na Ásia. Então os caras estão atendendo alguém que bateu o carro em Nova York e precisa de um guincho. Enfim, são coisas, e isso entra na conta de serviço. Então,
os Estados Unidos importam um serviço da Índia. Até agora, essas novas formas exóticas de comércio ainda são uma parte relevante, pequena, relativamente pequena, do quadro geral de comércio, mas como explicado a seguir, isso pode mudar nos próximos anos. É uma tendência, claro, como a gente tem falado aí desde o início deste capítulo, é claro que com a pandemia e a guerra agora da Ucrânia, algumas coisas podem ser revistas. Então, o mundo agora pode ficar maior, mas mais para frente pode ficar menor de novo. E assim vai depender do ambiente geopolítico, do ambiente global, das condições econômicas que vão permitir mais importação ou menos importação. Enfim, tudo isso aí é preciso ser levado em consideração. O quadro atual, em que produtos manufaturados dominam o comércio mundial, é relativamente novo. No passado, veja, os produtos primários, né? Produtos da agricultura, os produtos de mineração, e por isso que isso fazem do Brasil sempre, sempre desde, desde que foi descoberto ser um país sempre integrado ao mundo, integrado sobretudo a partir dos produtos primários, desempenham um papel muito mais importante no comércio mundial. Então, a tabela 2.2 mostra lá, ó, o compartilhamento de bens manufaturados nas exportações e importações do Reino Unido e dos Estados Unidos em 1910 e em 2011. Então, no início do século XX, a Grã-Bretanha, embora exportasse intensamente bens manufaturados, né, bens industriais, importava principalmente produtos primários. Então, claro, naquela época em que o Reino Unido ainda era uma superpotência, veja, produtos manufaturados como porcentagem do comércio de mercadorias. Então, veja, exportava 75% de manufaturados, produtos industrializados, e importava 24% de produtos manufaturados. Então, quase 60 e poucos por cento eram produtos primários. E o Reino Unido exportava muito pouco primário, se não me engano, era também muito, era minério, aço, alguma coisa dessa natureza, para fazer ferrovia, enfim, carvão, etc. Veja, os Estados Unidos começou lá, ó, exportava 47% de manufaturados e importava também 40% de manufaturados. Então, havia um equilíbrio, né? Agora, note que em 2011, veja como as importações mudaram, né? Então, o Reino Unido exporta ainda 72% de manufaturados, é um país muito industrializado ainda, e importa, agora, ela importa predominantemente também produtos manufaturados, né? Produtos manufaturados. E aí, claro, a gente tem que ver se no manufaturados entram os produtos agroalimentares, né? Então, assim, já não são produtos só em natura. E os Estados Unidos também estão nessa mesma pegada, né? 65% de exportação de manufaturados para o mundo e compra 67% de manufaturados também, mostrando o nível de sofisticação das economias, né? Ou seja, os produtos primários, eles vão perdendo cada vez mais o seu espaço. Isso eu estou falando do ponto de vista monetário. Do ponto de vista de volume, pode até ser que ainda os produtos agrícolas ocupem mais espaço, mais volume, etc. Mas em termos monetários, não tem como comparar você, o Reino Unido, importar um container de carros da Alemanha e importar um container de soja do Brasil. Ó, tem muita diferença. Apesar de ser um container e um container, os containers, eles não têm o mesmo valor agregado, né? São containers com valores completamente diferentes. Hoje, os produtos manufaturados dominam ambos os lados de seu comércio, né? Enquanto isso, os Estados Unidos passaram de um padrão de comércio em que produtos primários eram mais importantes do que os bens manufaturados em ambos os lados. Veja, em 1960, os Estados Unidos importava muito produto primário, exportava muito produto primário, importava muito produto primário. Veja que agora os produtos manufaturados é que passam a dominar a pauta de exportação. Então, aqui nessa comparação faltou esse detalhe, né, que agora está no texto. Claramente você tem a situação de que, no caso americano, houve uma mudança no padrão do seu comércio, né? Então,
O comércio era predominantemente produto primário nos Estados Unidos em 1910. Quando você chega agora a 2011, né? É, enfim, 100 anos. Você, claramente, você pode ver aqui o fato de que você mudou o seu padrão. Então, os produtos primários passaram a ser menos relevantes, deixaram de ter o protagonismo e deram protagonismo aos produtos manufaturados. Uma transformação mais recente foi a ascensão do terceiro mundo nas exportações de bens manufaturados. Então, o termo terceiro mundo e países desenvolvidos, né, são aplicados às nações mais pobres do mundo. Apenas fazendo uma observação, terceiro mundo não se usa mais, né? Aqui era até os anos 80, quando se considerava os Estados Unidos primeiro mundo, a União Soviética o segundo mundo, e nós aqui que éramos o terceiro mundo. Hoje se utiliza a expressão, o termo, digamos assim, mais apropriado e que a gente vê em documentos internacionais, em estudos, é a expressão países em desenvolvimento. São aplicados às nações mais pobres, muitas das quais foram colônias europeias antes da Segunda Guerra Mundial. Na década de 70, esses países exportavam principalmente produtos primários. Então, você tinha aí um domínio primário. Então, desde então, no entanto, eles também mudaram rapidamente para as exportações de bens manufaturados. Então, essa é uma coisa importante que a gente precisa levar em consideração. Até mesmo os países em desenvolvimento, como é o caso do Brasil, eles, a partir dos anos 30, eles se industrializam e passam a querer também vender exportações. A Coreia do Sul também. Então, todo mundo vai correndo no sentido de que a ideia é sempre produzir, tanto comprar como vender, produtos manufaturados ou produtos industrializados. A figura 2.7 mostra a parcela de produtos agrícolas e mercadorias manufaturadas nas exportações de países em desenvolvimento desde 1960. Então, já houve também uma inversão quase completa de sua importância relativa. Por exemplo, mais de 90% das exportações da China, a maior economia em desenvolvimento, e uma força crescente do comércio mundial, são hoje compostos por bens manufaturados. Até a China já largou. Então, aqui, a mudança, então, aqui, um dado do Conselho das Nações Unidas sobre Comércio e Desenvolvimento, de 60 a 2001. Veja aqui, ó, a mudança de composição das exportações de países desenvolvidos. Então, os países manufaturados explodem a partir dos anos 80 e os produtos agrícolas, né, os produtos primários, né, também no mesmo período, ó, despencam, eles vêm despencando, fazendo aí um movimento contrário dos manufaturados, né? E aí, ó, vão estagnando aqui, mas os manufaturados eles continuam se ampliando, mostrando que até mesmo os países em desenvolvimento passaram a optar por uma pauta de comércio internacional muito mais voltada aos produtos industrializados, manufaturados, ok? Então isso é muito importante. Países ricos, como a gente viu, Reino Unido, Estados Unidos, transformaram as suas pautas de importação e exportação prioritariamente de manufaturados, mas os países em desenvolvimento também correram por fora, como é o caso da China. O caso do Brasil também piorou mais recentemente, mas o Brasil já teve uma pauta de exportação nos anos 80 predominantemente industrial, e, consequentemente, os países vão correndo por fora para se industrializar, ok? O offshore de serviços, e foi um pouco aquilo que a gente já comentou em parte lá com a questão dos call centers. Então, o que que é isso, offshore de serviços, e como isso tem se tornado um produto cada vez maior do comércio internacional? Atualmente, uma das questões mais quentes em economia internacional é se a moderna tecnologia da informação, que torna possível executar algumas funções econômicas a longa distância, conduzirá a um aumento drástico das novas formas de comércio internacional. Ainda que seja um livro de 2015, né? Então, 5, 6, 8 anos atrás, esse tema do offshore de serviço, ou seja, a possibilidade de você
contratar mão de obra de outro país, realizar atividades operacionais de outro país, aí, com 5G, com os softwares modernos, enfim, com uma série de questões tecnológicas, isso aí, de fato, vai realizar uma mudança drástica na economia. E é importante dizer que a pandemia acelerou um pouco isso. Então, veja, nós já mencionamos o exemplo dos call centers, onde a pessoa que atende seu pedido para obter informações pode estar a 16 mil quilômetros de distância. Muitos outros serviços também podem ser feitos em um local remoto. Quando um serviço antes feito em um país é deslocado para um local externo, a alteração é conhecida como offshore de serviço, ou, em português, terceirização de serviço. E aí se torna uma importação desse serviço. Eu terceirizo o serviço para um outro país, ou faço um offshore de serviço, e, consequentemente, aqui eu passo a ter uma relação de comércio internacional. Além disso, os produtores devem decidir se devem configurar uma subsidiária estrangeira para fornecer os serviços e operar como uma empresa multinacional, então eu abro uma filial em outro país, ou terceirizar os serviços de outra companhia. Eu simplesmente vou lá e compro algumas peças desse país e vendo aqui no meu país. No capítulo 8, nós descreveremos mais detalhadamente como é que as empresas tomam essas decisões importantes. Em um artigo famoso, publicado em 2006 na revista Foreign Affairs, Alan Bleeding, economista da Universidade de Princeton, argumentou que no futuro, e em grande medida já no presente, a principal distinção para o comércio internacional não será entre coisas que podem e que não podem ser colocadas em uma caixa. Em vez disso, será entre os serviços que podem ser entregues por via eletrônica em longas distâncias, as big techs, os serviços de streaming, os serviços agora de videoconferência, com pouca ou nenhuma degradação de qualidade, e aqueles que não podem. Ok? Então, tirando as barreiras linguísticas, o offshoring de serviços, ele é uma tendência monstruosa na economia global. Essa terceirização de serviço, esse offshore de serviço, né? Vamos aqui a alguns exemplos. Por exemplo, o trabalhador que reestoca as prateleiras em sua mercearia tem que ir ao local. Mas o contador que faz a contabilidade do mercado pode estar em outro país mantendo contato pela internet. A enfermeira que mede seu pulso tem que estar próxima de você. Mas o radiologista que analisa a radiografia pode receber a imagem eletronicamente em qualquer lugar que tenha uma conexão de alta velocidade e pode ali fazer o parecer dele. Nesse ponto, a terceirização de serviços chama muito a atenção, precisamente porque ainda é bastante rara. Eu acho que nem tanto. Mais uma vez, se a gente colocar como exemplo a União Europeia, eu acho que a terceirização de serviços lá e a integração entre múltiplos países no que tange a essas questões já é uma realidade. Essa é a minha perspectiva em torno disso. Em outras áreas do mundo, em outros países do mundo, eu acho que isso é uma coisa, o offshore de serviço é uma coisa que vai claramente se desenvolver ao longo aí das próximas décadas. A questão é quão grande pode se tornar e quantos trabalhadores que não enfrentam hoje nenhuma competição internacional poderão ver essa mudança no futuro. E aí, claro, como o mercado de serviços é um mercado que tem intensidade de mão de obra, é claro que as realidades do que você pode alterar
em termos de mão de obra, vai ser brutal. Igual, quando você tira um call center dos Estados Unidos e demite 5 mil pessoas e vai para a Índia e abre um call center lá, você deixou 5 mil pessoas desempregadas aqui. Isso, uma empresa em um serviço. Então, se isso ganha uma natureza cada vez mais forte, se torna uma tendência cada vez maior, você vai ter o problema da empregabilidade em vários países que vão perder esses serviços. Uma maneira pela qual os economistas tentaram responder a essa pergunta foi olhando quais serviços são negociados em longas distâncias dentro dos próprios Estados Unidos. Por exemplo, muitos serviços financeiros, eles são fornecidos a partir de Nova York, a capital financeira do país. Grande parte dos lançamentos de softwares do país ocorre em Seattle, lugar da sede da Microsoft. Grande parte dos serviços de pesquisa por internet dos Estados Unidos e do mundo provém do Googleplex em Mountain View, Califórnia e assim por diante. Então, aquilo que pode ser digital, como é aqui uma aula dessa, né? Eu posso gravar ela de qualquer lugar do mundo e as pessoas podem assistir de qualquer lugar do mundo, você faz uma transformação gigantesca no funcionamento da economia. A figura 2.8 mostra os resultados de um estudo que utilizou sistematicamente dados sobre a localização das indústrias dentro dos Estados Unidos para determinar, portanto, quais serviços são e quais não são negociáveis em longas distâncias. Como mostra a figura, o estudo concluiu que cerca de 60% do total de empregos nos Estados Unidos consiste de postos de trabalho que devem ser feitos perto do cliente, tornando-os, portanto, o não comercializáveis ou o no tradable. Mas os 40% dos empregos que representam atividades comercializáveis incluem mais serviços do que trabalhos de fabricação. Então, isso sugere, portanto, que o atual domínio do comércio mundial de manufatura, mostrado lá na figura 2.6, pode ser apenas temporário. Por quê? Porque você tem ainda no mercado, só aqui no caso americano, 40% de empregos e de serviços que podem ser muito em breve oferecidos em nível internacional. Em nível internacional. E aí fazer com que a participação de serviços aumente em relação às manufaturas. Então, no longo prazo, o comércio de serviços entregues por via eletrônica pode tornar-se o componente mais importante do comércio mundial. Eu acho que isso é realmente também uma tendência. Me parece que essa é uma evidência muito clara, principalmente depois da pandemia, onde o mundo parou por quase 2 anos e que muita coisa teve que funcionar remotamente. Então, o mundo ganhou uma experiência prática e, consequentemente, vale agora quebrar, né, os paradigmas antigos e implementar novos paradigmas, sobretudo esses em que o comércio mundial pode ter aí um grande predomínio de serviços, sobretudo serviços como está colocado no texto, feitos em longa distância, não feitos online, pela internet, como queira. Discutiremos a implicação dessas tendências para o emprego dos Estados Unidos no capítulo 8, apenas lembrando que, como os autores, mais uma vez, são norte-americanos, eles sempre estão partindo do exemplo dos Estados Unidos. Não tem nenhum problema com isso, dado que os Estados Unidos, inclusive, é a maior economia do mundo. Acho que as experiências que a gente pode obter de lá sempre são mais ricas e sempre são, digamos assim, as que estão conectadas com as condições mais avançadas da economia. Mas é claro que a gente pode falar também do que pode acontecer no caso brasileiro. Principalmente, por exemplo, na área de tecnologia, que é onde eu tenho contato também com muitos alunos, e claramente a pandemia criou um mercado internacional de desenvolvedores, dos quais, assim, é uma coisa que tende só a se aprofundar cada vez mais, ok? Acho que tinha aqui a figura, então aqui, ó, parcela das produções comercializáveis do emprego. Então, nessa questão do serviço, são os chamados tradables em inglês, né? Ou seja, tem até aqui a expressão aqui, ó, tradable services, né? Ou seja, serviços comercializáveis. E tem os no tradables,
Então, os no tradables são serviços não comercializados. Então, você não vai encomendar um corte de cabelo da França. Ou eu não vou comprar, ou eu não vou num barbeiro da Alemanha. Não faz sentido isso. Mas outras coisas, e aí veja aqui, ó, muitas coisas aqui, né? Você vê, até tem um pouquinho aqui, educação e serviço, serviços profissionais, né? Manufaturados, varejo e atacado, né? Com esses marketplaces, tô mostrando que você pode comprar produtos em qualquer loja, em qualquer lugar do mundo, com entregas assim monstruosamente rápidas e que fazem com que ir na loja aqui da esquina da sua casa ou da minha casa se torne até mais trabalhoso, tem menos opções, etc, etc, etc. Então, são coisas que a gente precisa levar em consideração. Então, estimativas com base no comércio dentro dos Estados Unidos sugerem que o comércio de serviços pode eventualmente tornar-se muito maior do que o comércio de manufaturas, isso comércio internacional, porque você tem aqui 40% dos empregos e dos serviços com possibilidade de serem vendidos também a outros países. Ok? E vamos aqui agora a mais um ponto. Regras antigas ainda se aplicam? Vamos ver aqui esse tópico. Vamos começar a nossa discussão sobre as causas do comércio mundial no capítulo 3, que é o próximo capítulo e, consequentemente, a próxima videoaula que nós teremos. Com uma análise de um modelo originalmente apresentado pelo economista britânico, o David Ricardo, em 1819. Então, tendo em conta todas as mudanças no comércio mundial desde o tempo de Ricardo, velhas ideias ainda podem ser relevantes? Então, a forma como David Ricardo viu o comércio lá em inglês, no fim, século XIX, faz sentido ainda as ideias? A resposta é um retumbante sim. Mesmo que muito tenha mudado sobre o comércio internacional, os princípios fundamentais descobertos por economistas no alvorecer de uma economia global ainda se aplicam. Então, claro que as teorias fundamentais, elas ainda podem ser usadas como uma base teórica elementar de análise. Claro que fazendo algumas pontuações com as experiências contemporâneas, mas a teoria econômica, ela bastante coisa da sua origem, né? Lá do século XVIII, XIX, se aplicam ainda aos dias atuais. É verdade que o comércio mundial tornou-se mais difícil de se caracterizar em termos simples. É claro, o comércio internacional ficou mais complexo do que era lá no século XIX. Há um século, as exportações de cada país, obviamente, eram moldadas em grande parte por seu clima e seus recursos naturais. Então, países tropicais exportavam produtos tropicais, como café e algodão. Países com terra rica, como os Estados Unidos e a Austrália, exportavam alimentos para as nações densamente povoadas da Europa. Disputas sobre o comércio também eram fáceis de explicar. As batalhas políticas clássicas sobre o livre comércio versus o protecionismo, né, eram travadas entre proprietários ingleses, que queriam a proteção contra as importações de alimentos baratos, e os fabricantes ingleses, que exportavam grande parte da sua produção. As fontes do comércio moderno são mais sutis, são mais complexas. Então, veja, quando a gente olha o século XIX, a forma como era fácil enxergar o comércio internacional não existe mais. Hoje, não só o desenho do que é protecionismo, do que é livre mercado, das suas múltiplas variações, da forma como os agentes econômicos dentro de um próprio país são mais a favor ou menos a favor do que o comércio internacional. Ou como foi colocado aqui, né? Países que antes exportavam só produtos tropicais, como era o caso do Brasil. O Brasil hoje é referência na exportação, por exemplo, de aeronaves com a Embraer. Mas também exporta soja. Então, a coisa é mais complexa. Assim como países ricos também exportam produtos primários. Então, outro dia
um documentário da televisão alemã mostrando a exportação de batata dos Países Baixos para países da África. Então, ou seja, a conhecida Holanda vendendo batata para países africanos. E mais, tem serviços sofisticados. Então, as fontes do comércio moderno, elas são mais sutis, são mais complexas. Então, veja, os recursos humanos e os recursos criados pelos humanos na forma de maquinarias, dentre outros tipos de capital, são mais importantes do que os recursos naturais. As batalhas políticas sobre o comércio normalmente envolvem trabalhadores cujas habilidades são tornadas menos valiosas pelas importações. Então, eu vou destruir um conjunto de trabalhadores em um determinado país, como é o caso dos Estados Unidos. Você destruiu a indústria de aço porque você traz aço mais barato de outros países. Então, a habilidade daqueles trabalhadores são tornadas menos valiosas porque você tem importações mais baratas. Trabalhadores da indústria de vestuário que enfrentam a concorrência dos vestuários importados e atendentes técnicos que agora enfrentam a concorrência de Bangalore. Ou seja, o comércio internacional, ele produz sim ganhadores e perdedores. Trabalhadores perdem empregos aqui para outros ganharem em outro lugar. Então, quando eu passo a comprar, por exemplo, vestuário da China, eu destruo a minha indústria de vestuários no Brasil, enfim. No caso brasileiro, quando o Brasil abriu em 1990, no governo de Fernando Henrique, mais o comércio internacional, por exemplo, os brinquedos que vinham dos Estados Unidos e da China destruíram a indústria de brinquedos e entretenimentos do Brasil, porque aqui não se conseguia competir com a qualidade, com, enfim, com a variedade dessas outras indústrias que eram indústrias mais maduras em outros países. Como veremos em capítulos posteriores mais à frente, no entanto, a lógica subjacente ao comércio internacional permanece a mesma. Modelos econômicos desenvolvidos muito antes da invenção dos aviões a jato ou da internet continuam sendo importantes para compreendermos os fundamentos do comércio internacional do século XXI. Então, a gente pode sim recorrer a teorias do século XVII, XVIII, XIX, começo do século XX, porque muita coisa ainda faz sentido. Ok? Pois bem, aqui tem um resumo, né? Os autores colocam aqui quatro pontos que eles consideram importantes. Então, veja: o modelo de gravidade relaciona o comércio entre dois países aos tamanhos de suas economias. Então, usando o modelo de gravidade, também revelamos os fortes efeitos da distância e das fronteiras internacionais, mesmo as fronteiras amigáveis como aquelas entre os Estados Unidos e Canadá, em desencorajar o comércio. Segundo, o comércio internacional está em níveis recordes em relação ao tamanho da economia mundial, graças à queda dos custos de transportes e de comunicações. No entanto, a gente viu que o comércio não tem crescido em linha reta. Então, o mundo era intensamente integrado em 1914, mas o comércio foi muito reduzido pela guerra, pelo protecionismo, pela depressão econômica, pela Guerra Fria, e aí levou décadas para se recuperar. Então, o comércio internacional, ora o mundo pode ficar grande, ora o mundo pode ficar pequeno, o que significa pequeno no sentido de que as relações econômicas são mais intensas. 3. Os bens manufaturados dominam ainda o comércio moderno de hoje. No passado já eram os produtos primários, que eram muito mais importantes do que se agora, e recentemente é possível que os serviços tornem-se cada vez mais importantes. Então, antigamente, até o século XX, começo do século XX, os produtos primários dominavam as pautas de importação e exportação, depois entram os manufaturados, e nós estamos caminhando agora no século XXI para um domínio do comércio de serviços. E quatro e último, os países em desenvolvimento, em particular, deixaram de ser principalmente exportadores de produtos primários para se tornarem majoritariamente exportadores de produtos manufaturados. E aí é onde está a competição acirrada, onde nem tudo é preto e branco no comércio internacional. O fato de que países em desenvolvimento, como o caso do Brasil, o caso da China, o caso da Índia, o caso da África do Sul,
o caso de outros pequenos países asiáticos, que passaram a exportar produtos industrializados. Não estão mais restritos apenas a produtos primários ou produtos agroexportadores, né? Pois bem, aqui os autores colocam alguns termos-chave. Aqui nós temos alguns problemas, né? Se você desejar fazer algum. E algumas leituras adicionais que são importantes. A grande maioria está em inglês, né? Um outro está em português. Mas, enfim, hoje é mais fácil de você aprender um pouco mais. Ok? Pois bem, pessoal, por hoje é isso. Eu agradeço mais uma vez a atenção. Se ficou algum problema, alguma dúvida, você pode tirar aqui nos comentários. Pode voltar à aula quantas vezes for necessário, com o objetivo de que você possa tirar o máximo proveito. Tá bom? Um abraço e até a próxima. Tchau, tchau.